Provérbios 24:10. Se enfraqueces no dia da angústia, a tua força é pequena. Irmãos, eu gostaria de orar com você que essa palavra falou ao coração. Deus, nós te pedimos neste momento que você venha com a sua misericórdia e nos fortaleça. Eu não sei o que os meus irmãos estão passando, Pai, mas eu te peço que toque dentro de nós e arranque aquilo que tem sugado nossas forças. Nos ajuda nesses momentos difíceis e não deixa nós nos entregarmos. Em nome de Cristo, amém. Boa noite, irmãos.